E aí, galera, a gente tá aqui, né, pra gravar. Eu montando o ventilador do meu pai, porque o negócio quebrou, né, não tava ligando e tava usando o que tava no quartinho. Não tem vergonha. É porque eu tô gravando eu. Aqui, meu pai. Não tem vergonha. Não tem vergonha, tá, gente? Meu pai é bem... Ele tem 47 anos. Minha mãe 46. Meu pai nasceu antes da minha mãe. Não. Coloca aqui, ó. Tipo aqui, ó. Não. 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 Tô tentando algum lugar. Ali. Mas dá pra eles verem, ó. Mas dá pra ver até você. Senta melhor. Acho que vou colocar mais perto. Tô arrumando algum lugar aqui que fica mais ainda. Aí tem coisa. Aí. Tô mostrando que fica mais perto. Mas aqui arrasta. Não tinha pensado. Vamos ver se não cai. Você fica balançando o celular desse jeito, quem assiste fica tonto. Não dá pra ninguém ver, ó. Melhorou. Tá bom. Vai falando com eles. Vamos montar aqui. Fala pra eles o que você tá fazendo. Vamos montar um ventilador e vamos... Eu tô ajudando meu pai a montar também. Até que Se isso. falar baixo assim, ninguém ouve. Tá bom. Tá bom. Aí a gente vai ajudar meu pai aqui a montar esse ventilador aqui. Primeiro vai colocar isso aí, que é o importante. E essa peça aí, ó. Agora isso daí. É isso mesmo. É a última. Aqui é a última. Peraí. Vamos lá. Meu pai já tá colocando aqui outra. Depois a gente vai. Você vai ver. Depois eu vou gravar um pouquinho com eles. Também eu vou gravar vocês vendo a bicicleta também. Umas 20 vezes. Assim também. Apareceu, né? Mesa de parafusos daí? Não, né? Só aquela porquinha redonda. Daqui? Posso parafusar o parafuso? Apertando aí. Tá apertando, gente. Eita coisa. Eita. Olha isso. Tá bonito agora. Vai colocar um negocinho. Aperta. Precisa parafusar? Não. Tá. Vamos ver se funciona. Vamos ver. Eita. Vamos ver. Balança muito o celular que o povo fica volta aí. Tem que ir mostrando. Funcionou. Funcionou, hein? Agora funcionou, gente. Tá. Tá tirando o cabelo. Põe aqui, mãe. Pai.
chamar meu cabelo de Tonho, né? Acho que eu vou tomar o cabelo de Tom. Ninja! É. Eu coloquei, né? Tá bom, né? Só vou gravar um pouquinho eles vendo minha bicicleta ainda. Mas vai ser com outra bola de 2 anos. Outra bola de 2 anos atrás. Um ano e meio atrás, né? Que é esse daqui. Tava lá fora um ano inteiro. Tem um bico que tá até sujo. Mas esse daqui é perfeito. Poxa. Ui. Ele vai continuar. Às vezes eu erro. Até erro, eu acho. Onde eu fico o gol. O gol fica aqui. Eu chuto a bola pra lá. Vamos dar um gol bicicleta. Poxa! Esse vídeo, se foi vídeo então, tenha gostado. Tchau.